A gente, como promotor e organizadores de eventos, né, de mega eventos, enfim, respeita muito o trabalho que eles fazem, né? Eles vêm disruptando aí esse mercado, apresentando soluções novas para os clientes deles, e é uma honra para a Omelete, para a CCXP, participar de uma iniciativa como essa, que traz o mercado aqui para entender, né, esse novo movimento, e novo movimento principalmente para o mercado de anunciantes, publicitário e tal, que estão antenados nessa tendência. A CCXP está indo para a sexta edição, né? Ela hoje é o maior evento do gênero no mundo, né? A gente reúne por volta de, esse ano a expectativa, quase 280 mil pessoas, né? Principalmente pessoas jovens da geração millennial, né? Geração X e Z, que vão para o festival, né, para encontrar e para celebrar, e se encontrar em comunidade para celebrar suas grandes paixões. É um evento e é um festival que celebra o entretenimento contemporâneo, né, cinema, séries de TV, quadrinhos, games, música, de uma forma super aberta, super diversa, né, conversa com todas as audiências. E além das marcas, obviamente as marcas de entretenimento que estão ali antecipando e lançando em primeira mão globalmente esse conteúdo para um público que é super importante para ela, as marcas não endêmicas também aproveitam o festival como um ponto de conexão com os fãs. Então, esse ano a gente deve receber quase 80 marcas que estão apresentando, estão lançando produtos, estão se conectando com a audiência lá dentro, entendendo mercado, entendendo comportamento e principalmente de uma forma muito orgânica e muito natural, apresentando os produtos deles para esse público, que é formador de opinião e que depois vai ser lançado para a grande massa de consumidores no Brasil e no mundo também.